Ei, está no ar o que você gosta, o que você pede, a gente atende. Está no ar o nosso Soletrando! Vem pra cá, Tammy Gretchen. Tudo bem? Tudo. Tudo jóia, né? Fica aqui perto do telão. Eu vou, deixa eu só ver se tá tudo aqui. Tá. É, diretora, por favor, uma palavra para que todos possam ouvir, diretora. Boa noite! Boa noite! Progresso! Está na nossa bandeira brasileira. Fácil. Já faz parte da nossa vida. Progresso. Vai! Aí. P-O. C-E. Eu não vou ter a tarde toda não, viu? A noite toda não. O S. Fala direito, o pessoal não tá nem entendendo o que você tá dizendo. U. U! Alguém sabe digitar aí? Isso. S. O. Eu vou ficar a noite toda aqui esperando você. Terminou? Você terminou? Muito bem. Leia para nós. Pogelson. Pogelson. Ordem, Pogelson. Ordem, Pogelson. Eu não sei se estou na sua cara agora. Ordem, Pogelson. Progresso, meu filho. Progresso. Eu vou dar mais uma chance a você. Apague, por favor. Alguém quer dar ajudar aqui? Já foi essa, viu? Hélice! Essa é fácil. Hélice! Vai! É. L. É. C-O. Terminou, S. Meu filho? Terminou? Não olhe para os seus colegas, não. S. É, aonde? Aí? Tá certo agora? Pronto. Podemos ler? Podemos. Vamos lá. Leia. Leia. Eu vou ler. Leia. Aqui seu... É? É. Vai, leia. O que é aí? L-com. Repita. L-son. É hélice, tá parecido com hélice? Não. E como é que você escreve uma desgraça dessa? Meu filho, olhe pra mim. Você é burro mesmo? Ou você... O que foi que houve? Você, na hora do parto, teve algum problema com sua mãe? Não sei, só ela. Você caiu do berço? Você nasceu laçado com um cordão umbilical? Não sei. Você teve alguma doença, malária, quando nasceu? O que foi que houve? Porque eu nunca vi uma pessoa nascer uma vez só e nascer tão burro desse jeito. Você já viu máquina de fazer salsicha de cachorro-quente? Sabe como é que é? É uma máquina, eles pegam o jumento e empurra, aí aqui já sai a salsicha. Tá aí, jumento, vá logo. Não, sua mãe... Empurraram ela ao contrário, empurraram. Seu pai empurrou a salsicha aqui e saiu um jumento aqui pelo outro lado. E esse jumento foi você? Cabra safado. Alguém quer mais uma oportunidade? Eu não aguento mais, eu não tenho mais paciência. Eu não tenho mais nem a paciência. Diga. Pronto, eu quero ver a nossa diretora agora. Não é possível. Apaga aí, menino. Apaga. Elis. Meu Jesus do céu. É. L. I. S. Não. Elis, tá certo, Elis? Tá. Tá certo! Vem! Aê! Isso! Sensacional! Sensacional! O que é que
quer que eu faça agora, diretor? Aí. Eu volto já já. Vou te pegar. Não sai daí. Isso. Não!